Boa noite, amado irmão, amada irmã, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Web TV Maria de Jesus. Faço um convite a você que ainda não é inscrito no nosso canal, que se inscreva, compartilhe o link do texto de hoje, ative o sininho, deixe o seu like. E faça a divulgação, peça às pessoas para unir-se a nós. Assim você está ajudando a levar a palavra de Deus a mais pessoas. E também a devoção do Santo Terço. Muitas pessoas ainda não conhecem esta devoção. Então, nós temos, né, aquele desejo de que todos conheçam a oração do Santo Terço, de que todos possam fazer com que os mistérios de Jesus seja conhecido juntamente com a Virgem Maria. Então, peço que compartilhe para todos os seus contatos. Desde já, meu muito obrigada. Agora você pode deixar aí o seu pedido de oração do dia de hoje, para que no finalzinho nós possamos ler todos os pedidos e desde então eles já estão entregues nas mãos de Jesus e Maria, para que possa ser abençoados e que nossas orações possam voltar em forma de bênçãos. Hoje, a Igreja Católica Apostólica Romana celebra o dia de São Martinho de Lima. E quem foi São Martinho de Lima? Ele é um santo negro, né, injustiçado. Ele nasceu de um cavaleiro espanhol e uma ex-escrava, certo? E ele foi. Custou a ser reconhecido pelo pai e não foi portador de sangue nobre, apesar do pai ser nobre. Então, ele foi educado pela igreja, pela mãe, né, na fé católica, e descobriu com a vida que o aspecto mais sublime da dignidade humana é a vocação do homem à comunhão com Deus. E assim, com idade suficiente, São Martinho, cheio do Espírito Santo e de obras do amor, conseguia servir a Cristo no próximo. Primeiramente, pela sua diversidade de profissão, ele aprendeu a ser barbeiro, dentista, ajudante de médico e mais tarde amou Deus no outro e o outro em Deus, como irmão da Ordem Dominicana. Fez-se mendigo por amor aos mendigos. Ele pedia esmola para ajudar os mendigos. São Martinho destacou-se, dentre tantos, pela sua luta contra o tentador e a tentação. Além da humildade, da piedade e da caridade, Deus pôde unir Martinho com outros carisma, como o de cura e de milagres. Então ele pôde fazer até milagres, ele tinha até o milagre da cura. E ele faleceu aos 60 anos, ganhou também o nome de protetor dos negros católicos, certo? Ele tornou-se protetor dos negros católicos. São Martinho, rogai por nós. Ele tem uma oração que eu achei muito bonita, muito oportuna para nós. Vou trazer ela aqui para a gente rezar essa oração com devoção. Ela serve para todos nós, principalmente no último dia da nossa vida. Oração de São Martinho, né? Ó Senhor Deus, que exaltai os humildes em sua pequenez, deixais brilhar vossa grandeza e vosso poder, fazei que, pela intercessão de São Martinho,
possam os enfermos e os moribundos alcançar a saúde e o consolo, e que o testemunho de sua fé e de seu amor por vós ilumine o último dia da nossa vida. Amém. Aqui nós rezamos sempre pedindo pelos enfermos, né? E olha que lindo, do meio da oração para frente. Que os enfermos e os moribundos possam alcançar a saúde e também o consolo. Nós sempre pedimos o consolo de Deus, de Maria, dos anjos, às pessoas enfermas. E também, olha só, que o testemunho de sua fé e de seu amor vos por vós ilumine a todos nós, né? No último dia da nossa vida. E na oração da Ave Maria, nós também pedimos que ela esteja conosco na hora da nossa morte. Então, tem tudo a ver hoje. E o Evangelho de hoje vem falar algo muito importante que tem a ver também com o reino de Deus. Então, o Evangelho de hoje é Lucas 14, dos versículos 15 ao 21. E nós vamos meditar o versículo 15, parte B. Feliz aquele que come pão no reino de Deus. E Jesus aí conta uma história, né? Um rei fez um grande banquete e chamou os convidados, né? Pessoas importantes, às vezes ricas, às vezes donas de posses. E um dizia assim: não, eu tenho que cuidar das minhas terras. O outro dizia: eu tenho que cuidar dos meus bois. O outro dizia: ah, eu casei, eu tenho que ir para minha lua de mel. E assim todos foram embora, o salão ficou vazio. Então o rei falou: vai aí nas ruas e pega todo mundo e traz para o banquete. Aí os servos foram às ruas, pegou os pobres, os aleijados, os mendigos, os cegos, todos eles. E lá se foi para a casa do rei, né? Ter o grande banquete. E quantas vezes, e agora eu levo você a meditar, o que acontece conosco? Quantas, ó, somos todos convidados a participar do grande banquete, que é o pão da vida, é o vinho, é Jesus Cristo, é a ressurreição, é o reino de Deus. E nós estamos preocupados com os nossos bois, com as nossas terras, com o nosso nossa lua de mel, com os nossos afazeres. Quantas vezes nós deixamos de ir ao banquete do Senhor para poder cuidar das coisas do mundo, que se chama coisas mundanas, né? E é exemplo de São Martinho, né, que nós possamos ser servos, nós possamos amar a Deus primeiro, que nós possamos servir a Deus, para que nós possamos realmente ser convidados ao banquete do Senhor e poder ali estar um dia, junto de Deus, na presença de Deus, com a Virgem Maria e todos os anjos e santos. Meus irmãos e minhas irmãs que estão chegando agora, eu convido a você a partilhar este link com mais alguém, mais pessoas para rezar conosco. Vamos partilhar este link, minha gente. Vamos levar a devoção do Santo Terço a mais pessoas. Não importa se eles não acessem, não. Se acessar e rezar um Ave Maria, já vai valer a pena. Né? Nós temos que estar sempre procurando estar na graça de Deus. Sabemos nós qual é o último dia da nossa vida? Não sabemos. Qual é o último terço da nossa vida? Também não sabemos. E também não sabemos qual será o nosso último instante. Estejamos sempre atentos. Bom, eu sou Maria de Jesus e é com muita alegria que eu quero rezar com você e por você e por todos aqueles com quem você estiver rezando mais um dia neste tempo de pandemia. Quero pedir a Jesus das Santas Chagas que nos preserves de sermos contaminados, mas se o formos, que sejamos curados. E uno-me a você neste momento e peço ao meu anjo da guarda, peço para que você convide o seu anjo da guarda para estar aos arredores do
teu lar, da tua casa, do teu trabalho, de onde você estiver. Convido você também a chamar os anjos da guarda da tua família, das pessoas por quem você estiver rezando neste dia, para que esteja ao teu lado, para que faça-se íntimo de você e que possa levar todas as suas preocupações, todas as distrações que o mundo nos oferece, e para que não atrapalhe a nossa oração, o nosso encontro com Jesus, porque nós vamos contemplar os mistérios de Jesus e estar pedindo e agradecendo as graças que nós recebemos, pedir por todas as coisas que está nos atrapalhando. Então nós precisamos estar conectados. Vamos conectar com Deus, e conectar com Deus é estar em oração. Vamos então pedir a São Miguel Arcanjo que nos defenda dos ataques visíveis e invisíveis, dos ataques do inimigo, aquele invisível, o espiritual. Também vamos pedir a São Rafael que nos cure do corpo, da alma, do espírito, para que nós estejamos sempre puros, sempre prontos para o nosso chamado. E pedir a São Gabriel que nos ajude a anunciar o reino de Deus, nos ajude a levar a palavra certa, na hora certa, para as pessoas certas, nos lugares certos. Que nós sejamos um pouco parecido com São Gabriel, que trouxe a boa nova, que trouxe a salvação. Quem sabe por uma palavra que você disser a alguém, você possa estar ajudando na salvação do nosso irmão. E vamos pedir a proteção e a bênção da nossa mãezinha, a Virgem Maria, que conhece as nossas necessidades, que conhece tudo o que falta na nossa vida, como também conheceu a falta do vinho em bodas de Caná, pedindo a Jesus que transformasse, que olhasse, que ajudasse por aquele povo. Então, que ela passe na nossa casa e vê que tipo de vinho falta. Mas conte para ela aquele vinho que você está necessitando. Ela com certeza vai interceder, porque ela é nossa intercessora, ela é nossa advogada, ela é nossa medianeira. Mas também vamos sentir a presença do nosso querido e amado Jesus. Através do Espírito Santo, ele está ligado a nós. Quantas vezes ele nos carregou em seus braços, porque nós não tínhamos forças para andar. Quantas vezes nós estávamos deitado, prostrado em uma cama, sem vontade de levantar, sem vontade de sentar, de abrir os olhos, e Jesus estava ali nos ajudando. Jesus estava ali nos amando, esperando que nós o chamasse para que ele pudesse nos ajudar. Conte a ele, porque ele não intervém na nossa vida se nós não contar, e não pedir, e não se ajoelhar em oração, nos debruçar no amor de Jesus. Entrega toda a sua vida nas mãos de Jesus, com o teu coração aberto, com o teu coração. Às vezes ele está um coração de pedra, mas pede a Jesus para transformar seu coração em um coração de carne, um coração puro, humilde, manso, como o coração dele. Mas peça, pode pedir a ele aquilo que está te deixando, tirando o sono, que está te atormentando, que está deixando o seu coração desesperado, está deixando seu coração melancólico. Ele te ajuda a passar pelas noites escuras, e ele também, se pedirmos a ele nos dá sabedoria, coragem, força, fé, esperança. Porque ele sempre caminha conosco. Onde dois ou mais estiver reunido, em nome de Jesus, ele está lá. E nós estamos longe geograficamente, mas
Espiritualmente, nós estamos unidos, nós estamos juntas em oração. Quantas pessoas estão reunidas neste momento em oração, junto deste canal simples, humilde? Eu quero agradecer a Deus por vocês estarem aqui comigo. Que bênção! Acabei de olhar 21 pessoas. E com elas eu vi a minha amiga Vilma e a cunhada dela junto, esperando a hora do Santo Terço. E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês que está rezando comigo neste momento. Abençoe a vida dos familiares, abençoe a vida das pessoas por quem vocês estão rezando. Abençoe a vida de todos aqueles que estão inscritos no nosso canal, que rezaram conosco uma vez, duas, 10, 30. Oh, nós já passamos de 200 terços, minhas irmãs, meus irmãos. Que bom que vocês estão sempre comigo e que bom que Jesus está sempre conosco, nos ajudando. Vamos agradecer a Ele pela conquista, pelas vitórias do dia de hoje. Eu quero agradecer a Jesus, né, pela viagem do meu filho, que hoje viajou o dia todo, desde ontem às 23 horas, agora às 17 horas e pouco ele chegou no destino, né? Está lá em Arraial do Cabo. Peço a Deus que o proteja, nesses dias que ele vai estar lá. Proteja e cubra com o teu manto sagrado, que ele esteja sempre nas mãos de Deus e que os anjos da guarda possam sempre acompanhar e abençoar. E assim eu peço que abençoe cada um de vocês que está aqui comigo. E Jesus está abençoando. Pode ter certeza, meus irmãos e minhas irmãs. Neste momento, propriamente dito, nós vamos iniciar o nosso Santo Terço. Hoje é terça-feira, é dia de rezarmos os mistérios dolorosos. E a cada mistério que nós vamos contemplar, existe uma imagem diferente e é uma passagem bíblica. Eu não quero falar muito hoje durante as passagens, não. Eu quero que você contemple aquela passagem bíblica. Quero que você olhe a imagem e se faça, entre dentro daquela imagem, para que nós possamos rezar o mistério de Jesus propriamente dito. Tá bom? Então vamos iniciar pelo sinal da Santa Cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, eu creio, espero, adoro e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e nem vos amam. Oferecimento do terço. Divino Jesus, nós vos oferecemos este terço que vamos rezar, contemplando os mistérios de nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão de Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigimos as virtudes necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganhar as indulgências anexa a esta santa devoção. Oferecemos-vos particularmente, em desagravo dos pecados cometidos ao Sagrado Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, por todos nós, cristãos e não cristãos, dai-nos, Senhor, um coração puro, humilde, manso e sereno. Também rezar pelos doentes e os agonizantes, pelas almas do purgatório, pela Igreja Católica Apostólica Romana, pelo Papa, bispos, padres, por todos nós que somos batizados e somos chamados a ser igrejas, a ser pequenas igrejas, igrejas domésticas, igrejas em saída. Rezemos também pelo aumento das vocações sacerdotais e religiosas, pela santificação do clero, santificação de nossas famílias, por todos aqueles que nos pediram nossas orações, por todas as nossas intenções particulares, pela nossa nação, pelas nações do mundo inteiro. Louvamos e agradecemos a Deus pelos aniversariantes do dia de hoje, pelo dom das nossas vidas e por todas as graças recebidas.
Crendo em todos esses nossos pedidos, vamos professar a nossa fé em nosso Deus Pai. Segurando a cruz do nosso terço, rezemos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Vamos rezar um Pai Nosso com três Ave-Marias, em louvor à Santíssima Trindade. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. São Sebastião, rogai por nós, livrai-nos da peste, da fome e da guerra. Santa Jacinta e São Francisco de Marto, rogai por nós, livrai-nos do coronavírus, livrai-nos da pandemia. Nós vamos rezar o primeiro mistério e oferecer a Deus, pedindo pela conversão dos nossos corações, pela conversão dos corações dos nossos irmãos cristãos, para que nós possamos, aqueles que estão afastados da igreja, estar com o coração, tirar o coração de pedra e ter um coração de carne, um coração de amor, um coração fraterno, como o coração de São Martinho. E agora nós vamos contemplar o primeiro mistério, a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Eu quero que vocês contemplem este momento. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós. São Martinho, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Neste segundo mistério, nós vamos rezar pelas pessoas que estão enfermas nos hospitais. Eu vejo aqui o nome do Sargento Elton, que foi entubado. Kleber, que está com Covid, e mais alguns que eu não consegui ver aqui, e pedir a Deus que dê a todos os enfermos o dom da cura, como nós rezamos na oração de São Martinho, que eles recebam o consolo e a visita de Jesus, a cura de suas enfermidades. Também rezar pelos agonizantes do dia de hoje, e eu quero colocar o Carlos e a Érica. Um casal lá de Guarda dos Ferreiros, a cidade está em luto. Um acidente levou, ceifou a vida dos dois e a cidade está em luto neste dia. Eu peço à Virgem Maria, né? Peço aos anjos e santos que roguem a Deus pela alma dos nossos irmãos que faleceram, os que ainda vão falecer no dia de hoje também. Que eles possam, como a oração de São Martinho nos disse, né? No último dia de sua vida, ter a graça de estar na presença do Senhor. Vamos contemplar, o segundo mistério doloroso: Jesus sofrendo a flagelação do teu corpo, sendo cuspido, sendo chicoteado por nossos pecados. Quero que vocês contemplem um instante. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas,
Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, e Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Hoje, principalmente Carlos e Érica, acidente, e também o nosso colega Danilo, sargento Danilo, jovem, trabalhou a noite toda e, quando estava indo embora para Patos de Minas, sofreu um acidente e veio a óbito. Velório começa às 20 horas e vai ser sepultado no município de Patos de Minas. Que Deus dê o descanso eterno a todos eles e que a luz perpétua os ilumine. São Martinho, rogai por nós. Sagrada Família, abençoai e santificai as nossas famílias. Neste terceiro mistério, nós vamos rezar pela Igreja Católica Apostólica Romana, pelo Papa Francisco e por todos nós, pelo mais novo batizado chamado a ser Igreja. Que o Espírito Santo nos ilumine e nos abençoe para que nós possamos fazer a vontade do Pai, como São Martinho fez, que nós possamos ser caridosos e possamos seguir o caminho de Jesus. Vamos contemplar e meditar este mistério, terceiro mistério doloroso, quando Jesus é coroado com uma coroa de espinhos para pagar os nossos pecados e nos dar a salvação. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. São João Maria Vianney, rogai por nós, por todos os sacerdotes do mundo inteiro. Rogai a Deus para que eles possam fazer sempre a vontade de Deus Pai. Que nós possamos ser Igreja Católica Apostólica Romana, Igreja de Jesus Cristo. Nossa Senhora Rainha do Clero, rogai por nós e também por todos os seus filhos prediletos. Neste quarto mistério, nós vamos rezar, pedir por todas as almas do purgatório, em especial do Carlos e da Érica e também do Danilo. Sofreram um trágico acidente, né? Dois acidentes diferentes, mas tiveram suas vidas ceifadas muito cedo. Também pelos nossos antepassados, pais, avós, tios, familiares, irmãos, primos, sobrinhos, amigos, aqueles que não teve família, que não tem quem rezar por eles, que a nossa oração possa chegar nessa alma lá do purgatório, os indigentes, todas as almas, os esposos, as esposas, todas as almas do purgatório. E nós vamos contemplar o quarto mistério doloroso, Jesus carregando a pesada cruz a caminho do Calvário. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. São Peregrino, rogai por nós. São Pio de Pietrelcina, rogai por nós. São Lázaro e São Roque, rogai por nós. Nós agora vamos rezar o quinto e último mistério. E eu quero louvar e agradecer a Deus pelos aniversariantes do dia de hoje. Eu não consegui pegar os nomes, mas nós vamos falar daqui a pouco. Por todos eles, que Deus dê muita saúde, muita paz. Quero louvar e agradecer a Deus pela família do Victor, né? Hoje, graças a Deus, depois de quase 60 dias ou mais de 60 dias, desde o início do mês de setembro, ele estava internado com Covid. Passou por muitas dificuldades, muitos dias de intubação, muitos dias de CTI. Ele, a esposa, o filho, foi feito a cesariana porque a esposa estava com Covid. O filho teve alta, depois a Débora, depois o Vitor. Então, que Deus abençoe o Bruno, a criança, Débora e Vitor. Eles tiveram um grande milagre na vida deles. E nós vamos louvar e agradecer a Deus por este milagre. Hoje a família pôde estar reunida depois de quase 2 meses ou 2 meses, não sei bem direito.
Mas eles estiveram lutando, lutando, e Deus concedeu a graça. Eles venceram o Covid. E está, né, a família reunida, feliz, abençoada. Obrigada, Senhor, por essa família. Obrigada pelo dom da vida de cada um dessa família, de cada um que está rezando conosco hoje, de cada um que nós estamos rezando pela vida deles também, de cada um que está inscrito no nosso canal. Obrigada, Jesus, pelo dom das nossas vidas e obrigada por estarmos aqui em oração. Obrigada pela saúde dos nossos irmãos e irmãs que já estão bem e os que ainda vão ficar bem. Obrigada, Senhor. Neste momento, nós contemplamos o quinto mistério doloroso e doloroso: a morte de Jesus Cristo e crucificação entre dois ladrões para nossa salvação. Quão triste! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. São Lucas, rogai por nós. São Martinho, rogai por nós. São Benedito, rogai por nós.
Sagrada Família, abençoai e santificai as nossas famílias. Agradecimento, infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto de vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Agora nós vamos rezar a nossa oração do mês. Vamos pedir com todo fervor, com toda a devoção do nosso coração, para que Nossa Senhora receba nossa oração e interceda por nós, interceda por todas as intenções que trazemos neste terço no dia de hoje. Nossa Senhora, auxílio dos cristãos, que a exemplo do teu sim, busquemos uma maior intimidade com Deus. Dai-nos a graça de que a cada oração da Ave Maria, do Santo Rosário, possamos estar mais unidos a Jesus Cristo, pelos mistérios de sua vida, paixão, morte e ressurreição. Intercedei por nós, Mãe, e apresenta ao vosso Filho, o Senhor das Santas Chagas, nossas necessidades de trabalho, saúde, segurança e justiça. Pede a Ele, Mãe, que nos abrigue em suas santas chagas e nos livre da pandemia e de todos os males. Virgem Maria, nutre nossas almas de esperança e confiança. Sob a Tua proteção, buscamos refúgio, Santa Mãe de Deus. Nossa Senhora do Rosário, abençoai nossas famílias. Nossa Senhora do Rosário, consolai os doentes. Nossa Senhora do Rosário, conduzi nossos passos para a santidade. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quero agradecer cada um de vocês que rezaram conosco hoje. Eu sei que a gente vai lendo as intenções e as pessoas vão saindo, têm seus afazeres, né? E eu quero pedir a Deus que abençoe todos vocês que rezaram, todas as intenções também está no coração de cada um, nós sabemos disso. Que Deus abençoe e acolha todas as orações no tempo certo, no dia certo. Vós podem todos crerem que haverá de receber os frutos desta oração, as bênçãos de Deus na sua vida e na vida daqueles por quem vocês estão rezando. É, estou muito feliz hoje, né? Conseguimos mais algumas pessoas se inscreveram no canal. Então, nós estamos na reta final, né? De chegar aos 1.000. Falta só 490 e poucos. Então, minha gente, vamos lá, né? O Célio dá uma boa noite a todos. E oração para a família. Que Deus abençoe a família do Célio, né? Fiquei feliz hoje, o primeiro a entrar, né? Hoje foi um homem. Que bom, que bênção. Tem mais alguns homens aqui abaixo. Gostei muito de ver. A Marilda, vamos louvar e agradecer a Deus e a Maria de Jesus por este momento de oração, por estarmos aqui reunidas.
Amém. Que Deus abençoe todas as nossas famílias e as famílias do mundo inteiro, que nós possamos fazer a vontade de Deus. Maria Martins, reza conosco, dá uma boa noite a todos. A Élida, boa noite, povo de Deus, paz e bem. O quiser. Boa noite na paz de Jesus. Maria Dalva, boa noite. Rezemos pelo primo Kleber, que está com câncer, e para Nilson, que está com Covid, e por todos os enfermos. Que Deus abençoe, né, todos eles, todos os enfermos, e acolha, né, as nossas orações. Aqui nós temos os enfermos do câncer, que é o Nivaldo, o Kleber, a Mariana, menininha de 2 anos e pouco, né, da nossa cidade, o João da Silva, o Pedro da Wanda, o Pedro Caetano, o Fernando, o Vicente, também a Edivânia, que são peregrinos, né? Possa curá-los do câncer, possa interceder a Deus por eles, e também Santa Jacinta e São Francisco de Marta também possa interceder por todos que estão sofrendo com o Covid. Seu Eduvaldo rezando conosco, boa noite. Leila Maris, boa noite, povo de Deus. Que nosso Senhor nos abençoe hoje e sempre. Amém. Rosa Mar, boa noite, família abençoada. Tudo por Jesus, nada sem Maria. Paz e bem a todos os participantes do nosso terço. Amém. Maria Martins, Deus abençoe a Débora Bianca. Que Jesus, Maria, José, os anjos, todos os anjos e santos possa abençoar a Débora, né? Também que ela possa receber um milagre, tal qual a outra Débora conseguiu, o Vitor e o Bruno. Nós esperamos e cremos neste milagre, Maria Martins. A Edilamar, boa noite, família abençoada, paz e bem, salve Maria. Duvaldo, rezando conosco. Hélida, hoje rezaremos em agradecimento, só graças recebidas, muitas bênçãos. E por que não dizer que sejam milagres? Muitos milagres, amém, amém e amém, né? Muitos amém, glória a Deus. Sônia Maria, rezando conosco, dando uma boa noite a todos, na paz de Jesus, no amor de Maria. Ela reza pelas intenções que está no coração e que Jesus, né, o Senhor das Santas Chagas, as conhecem. A Maria Eva dá uma boa noite a todos, agradece a Deus por mais um dia de vida, por todas as famílias, pelas crianças e por todas as pessoas que pediram as nossas orações. Amém. Hélida, o Evangelho de hoje, o Jesus. Rosina, boa noite, família unida em Cristo. Maria Abadia, agradece pelo dia de hoje e continua pedindo bênçãos para o Nilson Barbosa. Que Deus o abençoe. Marisete Godoy, dá uma boa noite a todos, rezando conosco. Luzia de Lourdes, boa noite, famílias. Vamos orar com muito fervor, pedindo a misericórdia de Deus para o fim desta pandemia. É verdade, meu povo. Vou falar um negócio para vocês que ainda estão aqui comigo. São 23 pessoas ainda, né? Se nós não dobrarmos o nosso joelho, não rezar, não pedir a misericórdia de Deus, para que possa, as pessoas do poder possa também ajoelhar e pedir a Deus, essa pandemia vai demorar a passar. Porque a gente vê, né, as pessoas não estão entendendo o chamado, não estão voltando para Deus. Nós precisamos de rezar muito para que todos tenham o coração convertido. Hélida, no Evangelho de hoje, Jesus nos convida para um grande banquete, só que a gente aprendeu a viver de migalhas. Muito bem. Você tinha que ter falado isso para mim mais cedo, né, para eu poder falar lá na hora. Gente, o evangelho de hoje é exatamente isso que a Elida falou. Convidou para um grande banquete. E quantas vezes nós deixamos o grande banquete até para ver uma novela, né? Assistir um jogo de futebol, falar mal dos outros. Nem é por causa daquelas coisas, né? É por coisas banais mesmo, do mundo mesmo.
Que Deus tenha misericórdia de todos nós, né? Que nós possamos saber aproveitar esse banquete que Deus nos oferece. E Ele nos chama todos os dias tem a Santa Missa. E todos os dias algum de nós vai ao encontro dele. E que Nossa Senhora possa sempre estar nos abençoando, né? No momento da nossa passagem, como a oração de o santo de hoje, eu até me esqueci. Martinho, muito bem, tá bem aqui, muito bom, Dona Neuza. Maria Helena Batista, boa noite, povo e abençoada de Deus. Maria Helena, tô aqui em Uberlândia, viu? Qualquer oração que tiver aí, me chama. Neuza, reza por todos os doentes e moribundos. São Martinho, rogai por nós. Gostei muito da história de São Martinho. Ele sofreu muito e ganhou de Deus muitas bênçãos, né? E se tornou um santo. Marisete, ela reza pela alma do irmão Marlon e também por todos os familiares, pela saúde da família, do pai e da mãe. A Elda, a música, a vocação do Padre Zezinho é um convite a seguir Jesus Cristo. É mesmo, eu até recebi uma indicação para poder colocar ela aí, só porque eles vão cobrar direito autoral, né? Aí não pus. A Marisete reza pelo filho Tiago, pela Nayara, Nora, e também pede a Deus que os proteja. Reza por todas as almas do purgatório e principalmente por aquelas falecidas pelo Covid. A Sandra Mota dá uma boa noite a todos e reza pela alma da Ana Clara dos Reis. É verdade. Nossa colega, né, faleceu. Ainda jovem, faleceu de embolia pulmonar. A Dani dá uma boa noite a todos e reza paz e bem e pede oração por todos que sofrem, né, com os atentados terroristas. E também pelas pessoas, né, que estão se tornando cristofóbico, né? Tá aparecendo aí os terroristas da cristofobia. Então, nós que somos cristãos já estamos na mira desse povo, gente. Vocês estão sabendo que queimaram duas igrejas no Chile há poucos dias atrás. E assim, tem muitos cristãos perseguidos no mundo inteiro. A Maria José, ela reza e pede oração pelo amigo Elton e sua família, né? Que estão com Covid. Elton, acho que é o sargento Elton, né? Pior que tem muitos Elton, hein? Que Deus abençoe a família, abençoe o Elton. Mais à frente eu vi alguém falando que ele estava entubado. Que Deus tenha misericórdia dele. Jesus das Santas Chagas o ajude. Reza mais uma vez pela saúde do Elton, né? A Sandra pedindo, e pela alma da Ana Clara, que faleceu ontem, aqui em Uberlândia. A Nívia, ela pede da boa noite a todos e pede oração pela Dona Maria, mãe da amiga da cunhada, internada com o fêmur quebrado, aguardando cirurgia. Que Deus tenha misericórdia dela, né? Deus a abençoe. Sônia Ferreira rezando conosco. Maria Souza reza por todos os dependentes do álcool, os alcoólatras, também pelos viciados em drogas, né? E cigarro e todos os tipos de vício. Que Deus dê força para eles saírem deste vício. É uma doença, né? Que Deus dê a eles força para querer sair dessa doença. Ari Martins rezando conosco, dá uma boa noite a todos e pede a Deus que abençoe o lar dele, a casa dele, a família dele. Que Deus possa abençoar e a Sagrada Família também. A Neuza reza pela Matilde Simão, que São Martinho interceda a Jesus para que a cure, isso se for da vossa vontade, livre-a deste vírus. Desse vírus tão avassalador, verdade. São Martinho, deixa eu ver se a imagem dele aqui é, que tem uma imagem lá do coisa. São Martinho. Olha aí a imagem de São Martinho. Ele
Lá atrás tem uns doentes, né? Ele curava os doentes, ele era dono, ele era encarregado de varrer, ele cuidava de tudo. Ele era um santo generoso, caridoso e tinha o dom até da cura. Então, que São Martinho possa visitar, possa interceder pela nossa amiga Matilde Simão, que nós estamos rezando, né? E pedindo a Deus por ela, que ele possa interceder também. O Tarcísio Cacheta, ele pede oração pela cura do sargento Elton, que está internado, entubado no hospital com Covid. Que Jesus das Santas Chagas possa curar o nosso colega, né? Nosso colega de trabalho. E que ele possa ter força para resistir ao vírus. A Rosina, pede a Deus que abençoe a sobrinha numa causa, na justiça. Ele sabe da necessidade dela. Jesus, né, sabe da necessidade de cada um de nós. E que ele interceda, então, pela necessidade da sobrinha da Rosina. A Vitória reza este terço para a irmã Emília, que faz aniversário hoje. Que Deus dê a ela muita saúde, muita paz, muito amor, muita caridade, muita alegria, muitos anos de vida. E também reza pelas almas de Dona Raimunda, o seu Vitorino, o Jorge, o Milton e para o Marno Linhares. Rosalina, ela dá uma boa noite a todos, paz e bem para todos nós, nossas famílias. Que Deus abençoe nossas famílias. Sônia Ferreira, ela pede por todos os viciados e por todas as suas famílias que sofrem tanto. Isso. Verdade, né? De todos os vícios sofre a pessoa que é viciada e a família inteira. A Vitória quer agradecer a Deus e a todos que rezaram pela minha sobrinha e o marido Fernando e a sogra. Estão bem melhor. Graças a Deus, louvado seja Deus, né? Que bom. É muito bom a gente saber que as pessoas recuperaram sua saúde, suas energias. Mas vamos continuar pedindo que Deus os abençoe para que eles possam voltar, né, a 100%. Que Deus os abençoe. Kizer, meu Deus, eu quero te agradecer por mais um dia e peço oração para minha cunhada Edivânia. Que Deus abençoe a Edivânia, abençoe você, Kizer, e toda a sua família. João Batista Gonçalves, boa noite, família abençoada. Boa noite. Nerina, boa noite. Oi. Tarcísio, reza pelo falecimento do nosso companheiro, Sargento Danilo. Que teve a vida ceifada na data de hoje. Gente, trabalhou a noite inteira, né? Na cidade de Uberlândia. E estava vindo para Patos de Minas no momento que sofreu um trágico acidente e veio a óbito. A ele que Deus deu descanso eterno, que a luz perpétua ilumina, e aos familiares o conforto. E creem na ressurreição. Vitória pede que Deus dê forças às famílias destas pessoas que partiram no dia de hoje, verdade, né? Tem também o pessoal lá de Guarda dos Ferreiros, Carlos e Érica. Hoje a missa, todos os dias lá tem missa transmitida e hoje foi só a missa de corpo presente. As pessoas lá estão muito comovidas com o falecimento, a cidade está em luto. Que Deus dê o conforto a todos, né? Aos familiares, aos amigos, às pessoas que estão sofrendo com essa partida. Rosina, ela pede pela alma da Hortência Maia, falecida de Covid no fim de semana, lá da cidade de Ipatinga. É verdade, eu não anotei ali. Que Deus dê a ela também descanso eterno, que a luz perpétua ilumine. Ainda reza pela saúde da comadre Maria Irani. A Lia, né? Que Deus ajude ela neste momento. Nossa Senhora da Cabeça passa na frente. Tarcísio reza pelos 3 anos do falecimento de Sônia Adelaide de Souza Cacheta. Que Deus dê a ela um bom lugar, que ela esteja nos braços do Senhor neste momento, Cacheta. A Neuza pede por São Pio de Pietrelcina e São Peregrino. Rogai por nós. A Nerina pede aos anjos de guarda, que Deus cubra os filhos dela e todas as crianças do mundo inteiro, que eles cresçam na fé, no amor, né? Que não desvie do caminho do Senhor,
verdadeira Igreja Católica Apostólica Romana, que o Espírito Santo os ilumine. Maria Aparecida, vamos rezar pelo fim da pandemia, isso mesmo. A Nerina também reza pelo aniversário da Nilda, que Deus dê a Nilda muitos anos de vida, muita saúde, muita paz. A Élida, para sempre seja louvado. Nívia também. Rosina, boa noite. Maria José, boa noite. Sônia, rezando. Abençoada noite a todos, para sempre seja louvado. Maria Martins também. Maria Aparecida, boa noite a todos. Kizé, obrigado, meu Deus, por mais um dia. Vilma, também. Obrigada e amém. Agradeço todos vocês, né, que estiveram aqui, né, comigo. Ainda nós estamos em 20 pessoas rezando, 20 famílias, pedindo a Deus aqui a intercessão dos santos anjos, pedindo a Deus a proteção para nós, para as nossas famílias e para as famílias que nós amamos, para as pessoas que estão doentes, né? E pelas pessoas que faleceram no dia de hoje, pessoas jovens, né? A Ana Clara, o Danilo, o Carlos e a Érica. Foram três pessoas que têm conhecidos aqui rezando neste Santo Terço, talvez familiares. Que Deus dê o conforto à família, o descanso eterno a todos eles. Nós, meus amados irmãos e irmãs, terminamos o nosso terço de hoje. Agradeço a todos vocês que rezaram comigo. Peço a Deus que os abençoe e cada um especialmente naquilo que for necessário. E que for para o seu bem, para a sua salvação. Lembrando que seja feito a vontade de Deus sempre nas nossas vidas. E que nós possamos sempre estar com Deus nos nossos corações. E que possamos levar a presença de Deus na vida dos nossos irmãos, como São Martinho fez, né? E que Deus nos abençoe. Abençoe nossos familiares hoje e sempre. Nos guarde, nos livre de todo o mal. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estivemos e estaremos sempre reunidos e unidos em oração, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Fiquem todos com Deus, tenham uma boa noite e até amanhã, se assim Deus nos permitir. Um rei fez um grande banquete, o povo já foi convidado, a mesa já está preparada, já foi o cordeiro imolado.